欢迎大家收看马国广场。由于下个礼拜就是 Luis 的生日， Miguel 和 Joanna 想买一份生日礼物送给他。因为 Luis 很喜欢看书，所以他们决定去书店。其实书都分很多种，不同类型的书葡文都有不同的讲法。好了，我们就去看看 Miguel 和 Joanna 选了什么书给 Luis 吧。O aniversário do Luís é já na próxima semana. Ele já te falou do jantar? Sim. O jantar do aniversário do Luís é na próxima terça-feira. Que prenda lhe vamos comprar? Pois é. O Luís gosta muito de livros. Então iremos agora à livraria comprar a prenda. Está bem. Vamos agora então? Que livro estamos à procura? Livro de poesia? Livro técnico sobre informática? Um clássico de literatura ou talvez um romance? Tu não tens emenda! Acho que ele vai gostar de um livro de ficção, como este. Olha, ele diz que no próximo mês será lançada em Macau uma nova edição do livro Amor e Dedinhos de Pé, do escritor de Macau, Henrique Sena Fernandes. Que pena ser só para o próximo mês. Seria uma ótima escolha. Bem, temos aqui também um livro sobre culinária maquinense. Olha, parece uma excelente ideia. O Luís adora cozinhar? Para mais. Desde que aqui chegou está sempre a dizer que quer aprender a cozinhar comida maquinense. Pronto, está decidido. Levamos este livro.睇完片啦，我哋今日咧重点讲嘅系纪念日同埋书嘅种类。首先就同大家讲下唔同嘅纪念日葡文点讲啦。纪念日 （anniversario） 亦可以理解为出生纪念日，即系生日。咁结婚周年纪念日就系 anniversario di casamento， 而形容公司或者部门嘅成立纪念日就系Aniversário de estabelecimento. 又例如澳门特别行政区成立纪念日，葡文就系 Aniversário do estabelecimento da RAIM. O aniversário do Luís é já na próxima semana. Ele já te falou do jantar? Sim. O jantar do aniversário do Luís é na próxima terça-feira. 正话睇完片，究竟几时系 Luís 嘅生日咧？冇错啦，就系下星期。Joanna 讲嘅。O aniversário do Luís é já na próxima semana. Próxima 喺呢度属于下一个嘅意思，而 semana 系星期。例如 próxima semana 系下星期 ，próxima vez 系下一次。依家考下你哋啦，下个月又点讲啊 ？Olha, ele diz que no próximo mês será lançado em Macau uma nova edição do livro Amor e Dedinhos de Pé, do escritor de Macau, Henrique Sena Fernandes. Que pena ser só para o próximo mês. Seria uma ótima escolha. 冇错啦，就系 próximo mês。头先喺片中 ，Miguel 同 Joanna 喺书店拣书俾 Luis。依家我哋同大家介绍下唔同类型嘅书，葡文点讲啦？古典文学 （literatura clássica）。浪漫小说 romance， 科幻 fiction， 诗集 poesia， 技术 livro técnico， 美食 livro de culinária。
Que tipo de livro estamos à procura? Um livro de poesia? Um livro técnico sobre informática? Um clássico de literatura ou talvez um romance? Tu não tens emenda. Acho que ele vai gostar de um livro de ficção, como este. Bem, temos aqui também um livro sobre culinária maquiense. Não digo, não sei. 原來中外書籍都是各有特色的。 先講講鉛書的方向，所有西方書都是向左鉛書的，但有部份的中文書會由左向右鉛，那是因為受到書寫方向的影響。外文是由左向右打橫書寫，而傳統的中文是可以直行書寫，由右向左，從上而下。不過現在很多中文的書和外文的書的書寫方法都是一樣。 無論點揭都好，睇多啲書就係好。相信大家今集都學咗好多新嘅句式啦。有時間記得上教青局嘅網站重溫一下啦。好，我哋今集嘅時間到啦，拜拜。